França e Portugal, dois países cada vez mais unidos economicamente. Duas câmaras de comércio com os mesmos objetivos decidiram unir esforços e criar um protocolo de cooperação. Por um lado, a Câmara de Comércio e Indústria Franco-Portuguesa, sediada em Paris. Por outro, a Câmara de Comércio e Indústria Luso-Francesa, localizada em Lisboa. A Embaixada de Portugal em Paris foi o palco desta sessão, onde os dois presidentes assinaram o respectivo protocolo. É um ato importante para a história das duas câmaras de comércio. Estiveram presentes cerca de 20 pessoas, entre membros das duas câmaras de comércio, o embaixador Jorge Torres Pereira e outras entidades oficiais. Este protocolo é um protocolo de cooperação económica, de colaboração, podemos dizer, de trabalho entre uma Câmara de Comércio bilateral em França, como a nossa, a Câmara de Comércio e Indústria Franco-Portuguesa, e a Câmara de Comércio e Indústria Luso-Francesa, que está em Lisboa. Ou seja, cada um tem os seus interesses, mas no final, se formos a ver, podemos dizer que eles estão em Lisboa, estão em Portugal e têm uma posição mais forte do que a nossa em Portugal, e nós temos aqui uma posição mais importante e mais forte aqui em França. Ou seja, quando nós temos investimentos ou para acompanhar empresas para se instalar em França, nós podemos atuar de uma melhor maneira do que eles e de uma maneira inversa, eles podem intervir em Portugal. Isto, claro, que não vai ter consequência sobre a nossa relação com o governo português e com as nossas ações, com as nossas missões, com o acompanhamento dos nossos membros da diáspora, onde vão ter este acompanhamento que estamos habituados a fazer, só que eles vão poder ter uma parte profissional com meios localmente que nós não temos por definição. E de uma maneira inversa, nós temos aqui agora a nossa sede, mais as delegações regionais que estamos a abrir e que vamos poder cobrir o território nacional e acompanhar as empresas portuguesas que querem exportar em França e que querem investir em França, implantação internacional. Mais do que um protocolo de cooperação, foi um reforço da amizade entre França e Portugal. Temos o prazer de assinar este protocolo e acho que é uma honra para nós, e acho que o Carlos também está a considerar isso como um passo gigante que nós os dois estávamos a fazer hoje. Que nossas duas câmaras de comércio estavam a fazer já mais ou menos iguais. Temos associados comuns, como estávamos a dizer durante o discurso, e acho que esta celebração hoje, o contrato de amizade que estamos a assinar hoje, é muito importante para nós, que significa efetivamente uma abertura entre os dois mundos, francês e português, lusofone e francofone em Portugal, e acho que é uma comemoração de uma simpatia, de uma amizade, de uma abertura de espírito, e estamos a tentar de ver como podemos os dois interagir para satisfazer e promover mais as empresas que nós representamos através das câmaras de comércio. Numa altura em que se vive a temporada cruzada França-Portugal, foi mais um momento onde se assinalou as trocas bilaterais entre os dois países.